Descansa um pouco. Senhor Frio não tá de brincadeira. Não deve ser difícil rastrear o cara daqui. Parece que o traje tá vazando criogel. Olha só, o Sr. Frio facilitou muito as coisas para mim. Eu tenho que admitir, desde que o Sr. Frio voltou, a gente faturou uns bons serviços. E os brinquedos novos são ótimos. Pois é, chega de equipamento de quinta pra gente. Ter tanta gente trabalhando a essa hora. Tive que ajudar uns novatos a arrumar o caminho. Não tá bom. Thank you.
seu átomo! Aí, Ned, saca só esse equipamento. Apresentando Mira Pompo e o maravilhoso Tava. Com esses drones vai começar uma nova geração de drone a controle remoto. Olha só, o Sr. Frio facilitou muito as coisas pra mim. Eu tenho que admitir, desde que o Sr. Frio voltou, a gente faturou uns bons serviços. E os brinquedos novos são ótimos. Pois é, chega de equipamento. Nossa, era meu que é! Achei um invasor aqui! Leva Olha só, o Sr. Frio facilitou muito as coisas pra mim. Eu tenho que admitir, desde que o Sr. Frio voltou, a gente faturou uns bons serviços. E os brinquedos novos são ótimos. Pois é, chega de equipamento de quinta pra gente. Com o dinheiro que o Sr. Frio tá pagando e tudo que a gente conseguiu roubar, meu equipamento vai ser de ponta. Os dados que a gente tá puxando no servidor também não vão deixar a gente na mão. E eu vou sair de mão cheia. Yeah.
Deve ser aqui que o Sr. Frio ficou esquentado. Que merda foi essa? Se me ajudar a achar o Sr. Frio? Deve dar para encontrar os cientistas acima dessa sala. Só lembra de pegar tudo ligado ao recurso Kay e Sigma tá capturando. Claro! A gente não veio para roubar a placa de vídeo. São os laboratórios Star, não uma lojinha qualquer. É, mas isso é uma porta, não uma prova de astrofísica. E olha que eu cursei engenharia aeroespacial. É, e se formou raspando, então para de papo e me deixa trabalhar. Vai acabar rapidinho.
Ô, cacete! Cadê os cientistas? Ele apareceria. Estava ocupado, Sr. Frio. Não deixei seus capangas pegarem os dados do Stark. O que meus associados querem não me diz respeito. Eu consegui o que queria. Então veio fazer o quê? O que vale a vida daqueles guardas? Meu tempo é precioso. Não vou mais gastar ele conversando com você! Agora eu tenho que bater no marginal e tirar cientistas desse lugar.